Marginália, um livro de poemas escritos em margem de página, de Severino Retirante. Capítulo 1. Conceito. Poema 1. Propaganda. Meu novo livro é em outros, didáticos, mais antigos. É com ele que deles eu me livro. Em imagem de página escrito, batizei-lhe Marginália. Com real você compra e não fala, que poesia não vale nada. Capítulo 2. Lembranças. Poema 2. Belchior. Nas paredes da sala, pregos sob quadros abrem chagas, lembranças de outra idade, tiros ao alvo, emoldurados. Eu não esqueço a felicidade. Poema 3. Raízes. Varizes na avó são bolas de gude cobertas de pele, pitombas à venda na frente do Meg, tomada aérea de um GP de kart, marca cueca, a glande, suave, suave. Poema 4. Gargarejo. Nas paixões de Cristo, do colégio, fui Tomé, o incrédulo, convencido com ponto extra no caderno. Depois, fiz Pedro. Em cena solo, a mim coube negar Cristo ao mundo inteiro. O protagonismo de liberdade me fez cheio. Até hoje eu canto, que não, de cima do puleiro. Poema 5. Arraiá. Ó carvão vegetal que a feira oferece, que debaixo de milhos, na quermesse, brasas, nos pés de cossacos, um pagode, me desce os primeiros fios de bigode. Poema 6. Isaac. Aniversário do meu irmão, janeiro, lhe presenteio, ao teatro que de casa fica a 3 minutos e meio. Aborrecido foi, abri embrulho antigo, acaso isso é passeio? Foi num pé e noutro veio. Quando tem de novo? Domingo? O mês inteiro? Capítulo 3. Neolonguismos. Poema 7. Telhado. Gatos no cio, sob o sinal da Sky TV. Miauê. Poema 8. Sala de espera. Mães, só mães, nos colos ímãs, bebês babões, brotinhos brotejantes, ridículos nomes bíblicos, Eli, Levi, devir, mas ainda se faz fi, como antes. Poema 9. Moçambronca. Se não sofre, porque não sonha, então não ponha Moçambique na decolar.com, nem lá o chique, pós-doutorado, pra marxista. Bata umas e não, pra moçambiques, nem a palavra moçambicagem, descendo mountain de Moçambique, ficando braba e de Moçambico, porque não sofre, porque não sonha, que pro for, se for, pra Moçambranca. Poema 10. Sérgio de Castro Pinto. Tic-taca verbal. Falcão driblando em palmo de quadra de futsal. Em estado rubro-negro, ele e Augusto no ataque. A gente que marque. Poema 11. Prefixo. A última vez que eu vi meu pai, ele ainda era um pai.
de me dar nome que lembrasse seu pai. A última vez que eu vi meu pai, ele chutava como um pai. Bola de leite, quer que o vento leva mais. A última vez que eu vi meu pai, ele era o manco pai. Gaze e cirrose no pé. A última vez que eu vi meu pai, eu menos vi que eu vi meu pai, no ramal do Hospital Padre Zé. A última vez que eu vi meu pai, eu não vi meu pai, debaixo de paz de terra, despai. Poema 12. Animal Planet. O cão, para que lado abane o rabo, quer dizer uma coisa e outra. A barata aguenta 60 e poucas vezes o próprio peso. Na zebra, leites de rios afluentes ao negro. Capítulo 4. Litério itinerário. Poema 13. Litério itinerário. Primeiro, Machado. No Drummond depois fiquei, no caminho, que quis ao pé da pedra gaguejar, lecionado. Meus primeiros versos, letras imitadas de quem lera. Meus últimos versos, melhores, mas quem me dera. Poema 14. Romance. Meu primeiro machado não foi um machado, foi um machado de mão, um machado de luva. Primeiras linhas do livro, o peito de Estevão uiva. Pusilânime, que era? Eu não sabia. Vexame do amigo, Luiz Alves respondia. Mas ainda diz pouco, tinha mais no que se leria, que com Jorge Guiomar o quarteto se fazia. A raposa, entre 3 uvas, uma escolheria. A uva, entre 3 raposas, a uma amadureceria. Poema 15. Em Drummond, os poetas discutem qual deles tem mais estatura. Em Cabedelo isso é coisa que não se pergunta. Além de mim ninguém tem 1,90 m de altura. Poema 16. Uma educação. No que lavra a pasta cinza, duro o pedreiro se escora. Enxágua na testa o dedo, de si ao cinza incorpora. A enxada, que abrindo a massa, cita João Cabral e traça, sempre de dentro para fora. Poema 17. Negócio. Zila Mamed, mestre Carpina, esse salto custa muito caro. Ainda assim, deixarei a palavrada. Como é que eu faço? Poema 18. Sérgio de Castro Pinto II. Teu nômade segue em isolação. Já levantou uma cidade na palma da mão. Poema 19. Lima Barreto. Eis o trato. Tu escreves e se sente para baixo. Eu te leio e me sinto para cima. Nós somos um caso, a Lanume e a ninfa. Poema 20. Lima Barreto II. Zico, entre outros, não tem uma Copa do Mundo. Azar o dela. Você, um dos poucos, da cadeira sentou-se à espera. Não via que o fardão é menos que um fraque do Major Policarpo Quaresma? Poema 21. Oswald é a menos. Nós somos o que comemos, diz. Mas, e se eu fosse você? Capítulo 5. Cabedelenses. Poema 22. TSE. Tem entre 16 e 25 anos? Grave um vídeo de até 30 segundos com respostas para: o que não funciona na sua cidade? Tudo. O que você faria se fosse prefeito? Nada. Poema 23. Relendas de Cabedelo II.
a mulher de branco. Não que eu defenda, mas de dançar não fosse do tipo, desse canto também não, e não tando, não tinha perdido os brincos, não tinha manchado a história de branco. Poema 24. Rua da Zona. Outro tipo de venda, na casa da neta de Kenga. O caiaque eu divido em 3 vezes, sem problema. Poema 25. 3 cocos. Mestre Benedito, no oco da boca, conduz o coco batido pra massa pouca do cuscuz. Minutos depois, inchado, o prato é outro, e o tanto que pôs no prato é um beijo no coco. Poema 26. Sobre o mar de Cabedelo. A distinção do peso tábua do macanoa para o aço pátrio de um cargueiro, se neste colhe ferro e centeio, na outra fome do mês inteiro. Em contramão o casco feio de um cargueiro e o tronco sujo de uma canoa, na proa bronha das 8 horas, nas tábuas homem, filho e patroa. Poema 27. Notícias. Na cidade o povo é doido por nomes de novos doentes, saber se merecem a peste, se moram em bairro de parentes. B. 3 infectados a mais. Um petroleiro atracou na cidade. As boates da Rua do Porto. Serviços essenciais. C. Mais 3 aos 3, de um dia para o outro. As mulheres da Rua do Porto, na fila dos auxílios emergenciais. Poema 28. A urbanização de Cabedelo. No começo era um grande filtro de barro, acima de quase nada. Ele estourou, e os cacos cobriram as casinhas de palha. Capítulo 6. Etc. Poema 29. Ofício. De repente, a casa tomou gosto por caça-palavras, todos de cabeça baixa, atrás de Paulo, Santos, Salada. Agora sabem o que um poeta passa, preso no poema, até que alguma caiba. Poema 30. Ofício 2. Quando o português chegou, chamou o mundo com nomes de seu quintal. Falando nele, são tantos nomes para pau, entre eles, pau. Para pipa, papagaio, piposa, cafifa. Junho é tempo de canjica e curau. Os nomes, o poeta deve guardá-los todos. A isso chamaram arsenal. Poema 31. Ofício 3. Come o cão sem casa. Comércio. Outro cão. Ele próprio língua, fundo, seu botão. Come o cão sem casa. Casas, tete a tete. Cão que da garagem, gora, seu cacete. Come o cão sem casa. O pau, do poema. Duro sobre a folha, brocha com o sistema. Poema 32. Maestro. Há quem não entenda o maestro, ou desgoste dos trejeitos de patrão. À direita dos primeiros violinos, mães dos que soam em contramão, ordenando atrito de pratos, vez e outra, como ocultos tímpanos, fundeados e quistos pelas partículas épicas com tiros de canhão. Rápido e fino pássaro, à flauta, duro pombo ao trompete, alheio ao tronco largo do celo, criança próxima ao baixo de alta tensão. Há quem não entenda o maestro e ainda o imite com empolgação. Poema 33. Lavadeira. Trabalho tortura. Varal de camisas pregadas por baixo. Em redor cordão, a falta de queixo se iguala de braço. Poema 34. Para todas as garotas que já mamei. As garotas que já mamei. Rômulo e Remo,
debaixo da loba. 8 tetas para 2 bocas. As garotas que não mamei. Fica pra outra. Poema 35. Participação. O derradeiro é o mais lento. Há 2.000 corpos do prêmio, num tempo de tempo e tempo. É o menos equipado, sem pés de cibito, trota mais baleado. É que nem o primeiro, no torso, a frecha de passar pescoço. Poema 36. Sexta. A glicemia, de alta, ocupa todos os leitos da casa. Poema 37. Cão. Cão de rua late quem não é de rua, puxa logo a oração. Cão de rua bate com a venta na merda e foge lembrando. Essa eu já cheirei. É do Tony, filho de uma pequinês marrom burguesa. O maior inimigo do cão de rua, exceto a rua que o detém, é o fundo do olho de alguém que o deixa mais ou menos cão de rua. Dentro de um só cão de rua, dezenas de cães de garagem, que ao vê-lo dono da passagem, refletem sobre a vida que tem. Poema 38. Cão. Meu cão nunca comeu cadelas. Veio no tempo de não pensar em comer cadelas. Novo, com a caceta miúda de só lamber. Mãe também, quero dizer, mãe também tinha um cão desse. Tanto que ficamos com 2 cães, machos de latir portão, que nunca se meteram a meter. Como nunca tinham visto cadelas, naturalmente deram a fuçar as rodelas, um do outro. Embora o dela fosse o ativo, toda a posição era difícil pro poodle bengar. Ficamos assim com 2 cães, por muitos anos, longe de comer cadelas, do ventre fecundo de qualquer delas. Até morreu de mãe, abilolado, velho de mancar, desativado. Desde então estamos com meu cão, que nunca come cadelas, maduro, com a caceta na média, de só lamber. Capítulo 7. E o tal. Poema 39. O tal. Meu nome, Severino, e outros de pia. Entre eles Francisco, que é como confunde quem nunca me via. Mesmo sendo Severino, no litoral se diz aquele, filho daquela baixinha. Pouco, pois da altura de mãe muita se via. No colégio, S dos Santos, distinguindo de outro que no médio havia. Pouco, santo dos santos é hipocrisia. É estar a Figueiredo, português que em caravelas sobrevivei. De novo, Figueiredo de Figueiras, Figueiredo mil e pouco. Ah, pois como chamar quem escreveu, se um sobrenome não mereceu? Eu sou muitos Severinos, igual a eles no que me destina, marcar presença nesta obra-prima. Mas a respeito de um representante, por ora chamem de retirante, que onda com vossa cara retira.